Paulo, eu queria aproveitar para dizer que houve um probleminha técnico e a gente não conseguiu colocar no ar o vídeo do Casaca de Couro. Mas o Casaca de Couro, que é nosso parceiro, é campeão sempre e mais uma vez ganhou um prêmio. Como não podia mais dar prêmio a ele de banda, a gente resolveu dar um prêmio especial. E é definitivo isso. O Casaca de Couro é realmente a consagração do nosso forró. É uma personagem... Casaca é um personagem, na verdade, a banda é uma personagem constante dos nossos festejos juninos. Ela, inclusive, já é premiada, é um ó concurso. Alegria, quero folia, eu quero forró e o povo.